observo nas redes sociais que as pessoas estão sofrendo, as pessoas estão com depressão. E sabe o que eu chego à conclusão? Que falta Deus. A pessoa precisa se achegar a Deus, entregar os seus problemas para ela, entregar a sua vida e confiar. Porque Ele é solução para tudo que a gente precisa na nossa vida. Basta confiar e você se achegar a Ele, porque Ele está de braços abertos te esperando. Então chega de problema. Deus é a solução. Procure Deus e tenha certeza que você vai ter todos os seus problemas resolvidos. E o programa Giro da Gastronomia está no ar. Estou muito feliz de estar com você. Eu estou chegando aqui nos meus parceiros, na esquina do Fuad, aqui na Martim Francisco, na Santa Cecília, porque hoje eu vou jantar com uma das atrizes brasileiras que eu sou fã, que eu adoro ela de carteirinha. É uma atriz incrível, Mayara Magri. Você fica ligadinho aí, porque a gente já está no ar. E lembre-se que você tem esse encontro marcado comigo na TV Aberta de São Paulo, canal 9 da NET, todo sábado às 23 horas, na TV Guarulhos, toda sexta-feira às 22 horas e 30 minutos, canal 3 da NET, e no meu canal youtube.com/giro da gastronomia. Eu peço permissão para entrar na sua casa agora, diretamente da esquina do Fuad, aqui da Santa Cecília, os meus parceiros com a Lilian maravilhosa, o Denis, essa casa linda que apoia os artistas aqui de São Paulo com as suas peças de teatro, é que eu recebo essa maravilhosa atriz, Mayara Magri. Amada linda, vem cá. É um prazer imenso te receber, viu? Eu sou sua fã, amada linda. Muito obrigada. Você é maravilhosa, parabéns. Muito obrigada. Antes de começar a entrevista, eu quero dar parabéns a você e agradecer em nome de milhões de brasileiros pela sua contribuição à cultura do nosso país, deixando os seus personagens entrar na nossa casa e contar uma história, porque o nosso país, apesar de tudo, de todas as tristezas que nós temos, os problemas, mas nós temos grandes atores que falam a sua mensagem e que nos faz distrair um pouco com seu talento. A arte ajuda a sonhar, não é? E a gente leva um pouco de sonho para as pessoas, não é? Acalenta os corações. Eu acho que a arte é importantíssima, muito importante. Eu agradeço. Bem-vinda à esquina do Fuad, os nossos parceiros no programa. E eu te convido para jantar com a gente, você aceita? Claro, adoro. Linda. Vamos sim. A Lilian, vem cá, amada linda. A minha parceira maravilhosa, Lilian, aqui da esquina do Fuad. Dá um beijo. Obrigada, viu, amada? Sejam bem-vindas. Oh, Mayara. Tudo bom, sejam bem-vindas. E como é que tá a tua casa? Um sucesso, né? Porque eu sei, eu vejo pelo Instagram que tá sempre com fila de espera aqui, os artistas aqui fazem um ponto. Eu acho maravilhoso, parabéns. Ai, obrigada. Você merece. Obrigada. Aqui a gente tenta, eu tento continuar o trabalho do meu pai. Quantos anos já? 53. Olha, nossa, que maravilha. 53 anos. E a gente procura sempre apoiar os artistas, porque precisa, eles não têm tanto apoio assim do governo, e aí a gente precisa de uma maneira ou de outra retribuir. É por isso que você é maravilhosa, né? E eu te amo. Dá um beijo. Obrigada por nos receber aqui, obrigada. Tá? Daqui a pouco eu vou jantar com ela e você também claro. Vem, né? Então vamos lá, diretor? Vamos entrar? Obrigada, Lilian maravilhosa. Vamos lá, Mayara. Vamos. Seja muito bem-vinda à esquina do Fuad, na nossa Lilian e do Denis. Uma casa linda, olha que bonita, linda, né, Mayara? Linda. Muito bonita. Muitos anos já. Você vê? De lutas, né? Nossa. Eu já estou com o Denis aqui na esquina do Fuad, meus parceiros no programa Giro da Gastronomia. E eu estou muito feliz, obrigada mais uma vez de receber o programa aqui hoje. Hoje para receber a atriz Mayara Magri. Você está bem, amada? Eu estou bem, graças a Deus. Tudo bem? Estou bem, graças a Deus. Você é a Lilian. Está tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. A Lilian daqui a pouco desce, está lá no escritório cuidando do financeiro. Ela não está de férias, mas ela já voltou. Ela está de férias, mas já voltou. Você tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. Tô feliz. Fiz aniversário outro dia, né? Maio, dia do Quantos anos? Olha pra lá, 22 anos? Não, 22 anos. Ah, tá novinho, né, 38, diretor? 38. Com carinha de 20. Com currículo de 25. Esse Denis é demais, né? Escuta, parabéns, eu tenho sempre acompanhado aqui vocês pelo Instagram. Vocês estão sempre arrasando, a casa lotada. Tem alguma, quais são as novidades aí do Fuad? Olha, a gente é uma casa tradicional, mas a gente sempre está buscando novidades, sempre tem promoção, sempre tem alguma coisa nova para os clientes.
porque a gente precisa mudar todo dia, senão não tem jeito. Então, uma casa tradicional, mas que todo dia tem alguma coisa nova. Eu vejo sempre o Instagram, sempre lotado, vocês aí lutando, batalhando, todas as noites, né, Denis? Todas as noites. É comércio, não adianta, a gente tem que se dedicar, essa aqui é a nossa sala de estar, é aqui que a gente passa 12, 14 horas do dia. Então, é só alegria manter aí o que o Fuad construiu e a gente seguir aí, eu, a Lília e toda essa equipe maravilhosa. A equipe continua, né? A gente tem lá na cozinha aquele chefe lá da... Que ele toma, tá, é o Malan na Malan. Cozinha, continua. Tem o Caramó também de Guiné-Bissau. A Regina, a equipe tá toda mesma, a gente tá todo mundo junto. Bacana. Sim. E a gente vai receber a atriz Mayara Magri daqui a pouco, a gente vai jantar com ela. E é bom para ela conhecer, porque vocês estão sempre incentivando o pessoal de teatro, não é, Denis? A gente patrocina muitas peças, incentiva. Aqui é uma casa... Aberta aos artistas, é uma... Tá tudo concentrado aqui, na Lília Gonçalves, que é a nossa vizinha também. Todo mundo aqui do centro apoia muito o teatro. A gente gosta. E ela vai adorar, né? Vai gostar e com certeza na próxima peça a gente vai estar junto. Amado, passa pro meu público aí, endereço. Chama o pessoal para vir aqui na esquina do Fuad para conhecer a casa. Experimentar os pratos deliciosos do cardápio. Passa a rede social, o site, tudo. Então a gente tá na rua Martim Francisco 244, telefone 3666-4493. Nas nossas redes sociais, no Facebook, Esquina do Fuad, Instagram, Esquina do Fuad. E vem nos conhecer, a gente está aberto todos os dias, das 11 à 1 da manhã, para receber vocês. Almoço, barzinho, aperitivo, happy hour, a gente encontra tudo aqui no Fuad. Tá bom? Gente, e os pratos são deliciosos, né, Denis? Eu sou assim, para mim falar é complicado, porque, gente, é uma delícia os pratos aqui, viu? Ele tem tudo aqui, tem massa, carne, enfim, vocês já conhecem, né? Mas agora, na hora que a gente for jantar, eu quero que o chefe venha até a mesa para que a Mayara possa conhecê-lo, enfim, né? Para mostrar também para o nosso público os pratos deliciosos. Claro, vai ser um prazer. Vamos receber, vamos fazer essa janta gostosa. E aqui é só escolher, não tem erro. Pode vir para cá que você vai encontrar o que você está precisando. Obrigada, amado. Um beijo. Até já. Você não sai daí porque você vai jantar com a gente, tá? Tá bom, vamos lá. Esquina do Fuad. Daqui a pouco a gente volta. Atriz brasileira, musa dos anos 80. Ela é de Mogi Guaçu, São Paulo. Ela foi casada com o grande diretor Erval Rosano. Ela tem 38 anos de carreira. São 20 novelas, 15 peças de teatro. E eu vou falar de dois grandes sucessos que ela viveu. Em 85, a novela Gata Comeu, que ela fez a personagem Babi. 86, a Dona Beija, que ela fez a Maria Sampaio. E vou destacar mais um que foi muito sucesso. 2004, a Escrava Isaura, que ela foi a Tomásia. A atriz, Mayara Magri. Oh. Linda, mais um beijo. Você tá bem? Tudo bem, tudo ótimo. E aí, menina, que quanto carreira é? Linda quanto eu é já essa? Trabalhei, não? 38 anos, eu comecei Mayara. Com 17 anos entrando na EAD, na Escola de Arte Dramática. E você é de Mogi Guaçu? Sou de Mogi Guaçu, eu vim para fazer, eu passei no exame, né? Tá. E aí eu vim para fazer a escola. E aí tô aqui até hoje, trabalhando e você, bastante. E foi sempre o que você quis na sua vida? Sempre, desde os 12 anos de idade. Você queria ser atriz? Eu queria ser atriz. E seus pais numa boa? Numa como é que boa. Foi? Meu pai uma me boa. Ajudou muito. Filha única ou não? Não. Não. Fomos em três. Em três. Você mas é a única atriz? A única atriz. Meu pai me ajudou muito a vir para São Paulo, a cursar a escola, né? E até a entrar na escola, porque eu tinha 17 anos, na verdade, quando eu entrei. Eu ia fazer 18 só em maio. E assim, meu pai veio, conversou com o diretor e o diretor permitiu que eu entrasse porque eu tinha passado em todos os testes. São três fases. Olha e isso. E é na USP. São 20 atores por... 20 alunos por ano só. Então, foi uma coisa difícil, mas eu já entrei com tudo, assim, né? Eu acreditava muito. Era Mayara. Tudo que eu mais queria na minha vida. E qual foi o primeiro, qual o primeiro trabalho que você fez? Meu primeiro trabalho foi... Eu estreei no teatro com Hamlet. Eu fiz Ofélia. Foi uma loucura, assim, porque eu vinha de uma novela, que foi Amor com Amor se Paga, na Globo. Uhum. Já tinha feito duas novelas aqui na TV Bandeirantes. E aí estreiei no teatro com Ofélia. Foi bem difícil, assim. Direção do Márcio Aurélio, com Sérgio Manberti, sabe? Foi um grande elenco. Foi uma coisa muito prazerosa, mas também muito difícil. Eu gosto das coisas difíceis, né? Né? Eu não gosto das coisas muito fáceis. Muito fáceis, né? Não. Mas tá certo. E vem cá, são ao todos 20 novelas.
Eu fiz muitas novelas e muito teatro já. Nossa, olha, e isso, cinema é. Também. Eu sei que você, todas tiveram importância na sua vida. Tenho certeza que todos os papéis marcaram a tua carreira. Uhum. Mas teve algum que você falou, ah, essa é a menina dos meus olhos, esse personagem é o que meu olho brilha? Olha, eu fiz uma personagem na novela Éramos Seis, no SBT, que ela era assim, limítrofe. Então ela tinha um problema. Foi uma personagem muito diferente pra mim. Era uma menina que era muito infantil, sabe? Então, essa personagem marcou muito a minha carreira porque era diferente, sabe? Eu tive que fazer um trabalho pra poder conhecer melhor a personagem, fazer melhor a personagem. E assim eu fui indo, né? Até agora, eu acabei uma peça que eu fazia um homem. Olha! Aí foi tudo diferente. Tudo diferente. Olha, você não pode imaginar. Que personagem. É mesmo, nossa. Mayara. Mas você tem que repetir, porque, né, a gente... Eu tive a informação que foi um sucesso a tua peça e você tem que voltar com ela. É, verdade. Esse personagem aí, que foi um homem. Foi um homem. Uma peça do Plínio Marcos, Dois Perdidos numa Noite Suja. E eu e a Dalileia Ayala, a gente fazia dois homens. Eu acho que essa tá ganhando. Olha, é mesmo? É a mais difícil. Nossa. Você achou difícil? Foram três meses e meio de ensaio, puxadíssima, a direção foi do Flávio Galvão, e muito puxado. Então eu fiz muita coisa já, agora fiz Rainha, Ricardo III, fiz muitos autores nacionais. Como é que foi você fazer a Babi? Ah, foi maravilhoso. Você, assim, você já entrou, você já seria a Babi, tava tudo certo, já. E você achou que aquela novela seria aquele sucesso? Nunca pensei. E depois eu tinha o cabelo assim, reto, mais comprido aqui. Menina! Fui cortar o cabelo pra Babi. Aí voltei com o cabelo mínimo com o rabinho atrás, que depois virou febre. Virou febre. Virou febre o rabinho atrás. Mas eu nunca pensei que fosse aquele sucesso. Nunca. E naquela época não tinha, né, as redes sociais. Mas aí reprisou no Viva. Foi. E foi uma loucura. Foi. Teve encontro do grupo A Gata Comeu lá na Urca, no Rio de Janeiro. Eu fui. A Torlone foi. Olha isso. E aí foi uma loucura. As pessoas são enlouquecidas com a Babi da Gata Comeu até hoje. Teu prato preferido? Ai. Tem algum? Não. Específico? Todos. Não tem? Não, todos? Não, todos. Adoro carne, adoro massa. Pizza? Adoro pizza, como também. Saladas? Saladas. Doces, tudo. Você é chegada em doces? Eu era menos. Hoje eu tô um pouquinho mais, comendo mais doce. É mesmo? É, tô gostando mais do doce. Mas eu ainda sou mais... Assim, meu prazer ainda é mais o salgado. Olha, bacalhau. Eu também. Ai, eu adoro. Doce, eu não sou muito chegada, mas salgado é maravilhoso. É, maravilhoso. E o que você faz de melhor na cozinha? Que você fala, Raquel, olha, cozinho muito bem isso aqui. O Flávio gosta, enfim. Ah, eu... Ai, juro, eu faço tudo. Eu faço um bobó de frango, que é muito gostoso. Faço medalhão com shiitake. Olha. Faço tudo, juro. Lasanha, minha lasanha eu acho muito gostosa. Olha que bacana. Minha mãe cozinha ainda em casa e sempre cozinhou muito bem. E eu acho que eu fui pegando o gosto e fui aprendendo. Aprendi sozinha, não que alguém foi me ensinando. Não. Foi de olhar bastante. Então, eu gosto. Adoro um arroz com feijão. Olha que... Adoro comer e adoro fazer também. Faço super tranquilo, assim. Que bacana. É, faço tudo. Olha, eu vou dar uma pausa com a Mayara, porque ela vai beber um suco e eu volto já já, não saia daí. Só um minuto. Tô voltando com a Mayara, porque nós vamos fazer os pedidos, hein, Mayara? Vamos jantar agora? Só que tem um problema. Diga. Muita coisa boa. Muita, não é? Ah, eu não sei. Menina. Quando tem muita coisa, eu fico de... Eu quero escolher tudo. Você sabe que aqui, o cardápio dessa casa, ele é maravilhoso. Ai, que delícia. Então, olha, escolha o que você quiser. Eu também acho que vou escolher vou comer o meu. Uma picanha. Você quer comer uma picanha? Pode comer. Você pode pedir. Qual que você quer? Ai, vamos ver. Pode pedir. Tá. Vem aqui, garçom lindo. Como é seu nome? Alan. Ô, Alan, quanto tempo você trabalha aqui na esquina? Dois anos. Quanto? Dois anos. E quanto na área? Há mais de 20 anos já. 20, né, cara? Você já é um garçom experiente. Valeu.
no Maxud Brasil. Trabalhou no Maxud? Cara, você acredita que eu trabalhei no Della Volpe? Você sabe o hotel Della Volpe, na Frei Caneca. Eu trabalhei 10 anos no hotel Della Volpe, isso em 1900 bolinha. Você pula essa parte, viu, Lilian? Tem uns 300 anos nisso. O meu sonho, na época eu trabalhava no Della Volpe, era trabalhar no Maxud. Só que era muito difícil trabalhar no Maxud. A pessoa, naquela época, isso há 30 anos atrás, você tinha que ter um currículo nota 1000. Eu trabalhava no Della Volpe. E meu sonho era trabalhar ou no Maxud ou no Mofarrege Sheraton. Ô, Lilian Amado, olha lá. Salada... Sabe o que você faz? Faz uma dessa que eu como com ela. Ah, tá isso, ótimo. Isso, só que aí eu quero de saladinha. Pede uma saladinha pra já mim. Vem salada, essa já vem rúcula, só rúcula. Rúcula. É agrião. Agrião, só agrião. Só agrião. Então, pede alguma outra e deixa coisa. Eu pedir uma saladinha pequena. Pode uma saladinha pequena. Cadê uma saladinha? Aqui. Vem cá, Amado lindo. Ó, Lilian maravilhosa. Salada. Aqui, ó, essa aqui, ó. Essa aqui. Salada. Tomate, cebola, agrião, rúcula, chamada tchambela, não a completa não, sal, palmito. Só uma de palmito meia. Salum, aqui da esquina do Fuad. Você tem que vir para cá conhecer essa casa, porque essa casa é maravilhosa. Eles são meus parceiros no programa. Agradeço pela vida da Lilian, agradeço a Deus pela vida da Lilian, pela vida do Denis. E a Mayara, que acabou de conhecer a casa, virá sempre aqui, com né, certeza, Mayara? Vem. Porque é uma casa que apoia o teatro, essa Lilian maravilhosa. É. E eu estou muito feliz de receber você no meu programa, muito sabia? Obrigada. Porque eu sou sua fã. Ai, que legal, né? Obrigada. Muito feliz, jamais imaginei que um dia... Eu estaria no meu programa recebendo a Mayara Magri. Você legal, vê como Deus né? é maravilhoso, né? Muito. Então eu estou muito feliz. Enquanto o jantar não vem, eu tenho dois presentes para Mayara. Isso aqui, ó. Bom, abre esse aqui. Tem dois presentes aí dentro. Ai, que legal. Isso é uma garrafinha. Uhum. Para te acompanhar. Ótimo. Claro, né? Adorei. Uma aguinha, um suco. Adivinha o que tem dentro? Chocolatinho. Pra engordar mais aí. A Maristela, ela é maravilhosa. Ela faz... Olha ai, a Maristela, que é uma legal. Joia. Olha, ela põe aqui. Olha isso. Nossa. A Maristela é maravilhosa. Nossa. Olha isso. Que maravilha. Peraí. Depois você vai experimentar não, chocolate. Não, vou. Depois do jantar. Pro Flávio, tá bom. Vou experimentar. Tá. E aqui tem um outro presente dela. Opa. Gente, adoro ganhar, adoro comer e adoro ganhar presente. Você vai adorar. Ai, que bonito. A pulseira dos 10 mandamentos. Nossa! Ai, que linda! A Maristela, um beijo, viu, Maristela Pedrotti? Minha parceira amada, eu te amo. Obrigada. Obrigada, obrigada. Consegui, adorei. Amei. Consegui. Olha, ai, que linda. Olha. Fechou? Muito linda, gostou? Gente. Adorei. Muito obrigada. Vou usar bastante. Linda, linda, linda. Bonita, né? Adorei. Vou tirar uma foto. Você gostou dos presentes? Adorei, adorei. Linda, não é? Ó, linda, tá linda. Com ela, Maristela, amor. Já tô com ela. Amada, deixa eu te fazer uma pergunta. Ah. Eu te perguntei na televisão de todos os seus papéis, o que mais te marcou. No teatro. Teve algum que você falou, Raquel? Se bem que você falou desse último personagem. Então, esse último. Mas foi o que mais te marcou? Não, não é o que mais marcou. Foi o que mais me deu trabalho, o que mais foi difícil. Porque fazer um homem sem ficar estereotipado, e sem ficar tipo uma mulher grosseira, tinha que ser homem mesmo, eu achei bem difícil. E a gente falava muito, era sei lá, uma hora e dez falando, conversando. Nossa, pra decorar, sabe, foi uma coisa assim. Sim. Que exigiu demais da gente. Agora, personagens que eu amei, eu fiz um infantil chamado Maria Borralheira, que eu ganhei muitos prêmios com ele, foi um dos espetáculos mais bonitos que eu já fiz na vida. Foi lindo, lindo, foi em 87, bastante tempo já, mas foi lindo, era uma preciosidade. O Mayara, me diz uma coisa, hoje, por exemplo, eu vejo muitas pessoas talentosas na TV, a gente vê, e hoje com a internet, acho que a gente percebe isso mais rapidamente. Mas o que você diria para aquela pessoa que tem o sonho de ser um ator, de ser uma atriz,
mas ela não sabe por onde começar, ela não sabe o que fazer. O que, que você, com a sua experiência que você tem, o que, que você diria para essa pessoa? Bom, eu entrei numa escola de arte dramática nos anos 80. Quem fazia a IAD era muito importante, sabe? Você tinha o respeito dos próprios colegas, você tinha um aprendizado, você se entregava para uma coisa chamada arte, né? Fazer teatro, conhecer mais o ser humano através da arte. Hoje eu acho que está tudo muito rápido, muito simples e muito qualquer coisa. Então eu acho que quem quer ser ator, estuda, leia teatro, sabe, procura ter conhecimento, porque quanto mais conhecimento, mais estudo num sentido amplo você tiver, estudo do teatro, dos autores, você vai ser um melhor ator. Eu acredito nisso. Olha que bonitinha, né? Maiara, chegou Maiara, olha. Ai, isso, que delícia, Maiara. Gente. Nossa, Maiara tá encantada, viu, Lilian? Nossa. Olha isso, o arroz, olha que gente. Maravilha. Olha, pode servir. Pode servir. Ô, Lilian, a Maiara está abismada com os pratos aqui. Esse arroz é o arroz? Os carreteiros. Os carreteiros. Muito tá bom. Obrigada, tá bom, obrigada. Não, tá bom. Olha, Lilian, você está de parabéns com os pratos, né, amada? É. Senta aí, Lilian. Vamos. Põe um pouquinho. Só põe um prato para a Lilian aqui, por favor. Que nós vamos jantar. Lilian, aqui um pouquinho. Amado, você põe só uma colherzinha para mim. Pequena. Muita calma nessa hora. Tá bom. Muito bem. Muito bem. Já a picanha um a gente se serve, olha, né? Um a gente se mandioca. Serve. Ele adoro, serve? Olha. Adoro. Muito bom, não é? Ai, é muito bom. Olha. Olha, põe um palmito pra você. Aham. Eu aqui jantando com a Lilian. Obrigada. Aqui da esquina do Fuad. Na esquina do Fuad, esse restaurante famoso, nossos parceiros. Com a Maiara Magri, atriz. A gente já bateu um papozinho, vai bater mais ainda, né, Lilian, né, Maiara? Vamos. E aí a gente vai parar um pouquinho para comer, né, Lilian maravilhosa? Vamos parar ai, um pouquinho para comer. Olha isso, gente, aqui na esquina do Fuad. Muito. Vem para cá que você vai adorar. Eu tô voltando. Vamos com jantar, a Maiara. Né? E aí, gostou do jantar? Ai, adorei. Nossa, tava muito Maiara. Muito bom, adorei. Muito bom, obrigada. Ah, que bom, muito bom, né? Muito gostoso. Uma muito. Picanha deliciosa, ai, né? Deliciosa, tava tudo ótimo, essa maravilhosa, tudo né? Muito bom. Pois é, agora ela vem com o Flávio, a gente vai marcar essa entrevista para ele conhecer também. Isso. Essa casa é maravilhosa aqui, eu indico, Maiara também. Também. E eu adorei ter recebido você no programa, bom, a nossa conversa. Passou muito rápido, bom. Né? Passou rápido, foi gostoso, ah, foi muito que linda. Bom. Obrigada. Obrigada a você, viu, amada linda? Eu tenho um presente para te dar, um presente eu que dou para os meus convidados. Eu que dou. Você sabe, Maiara, não sei se você viu eu fazendo a abertura do programa, eu falando de Deus. Eu percebo que as pessoas estão distante dele. É por isso que está esse caos. Eu acho que sem você ter uma fé... Não dá. Hoje em dia, e não dá, não dá. Você não tem é, Maiara. Se apegar, porque está muito complicado, está muito difícil. Mas eu percebo também que as pessoas, elas se distanciam de Deus. A gente não pode... A gente tem que verdade. Ter o nosso Deus para a gente continuar prosseguindo, porque é Ele que nos fortalece, Maiara. É Ele que nos dá a nossa fé para que a gente possa prosseguir no nosso caminho. É. Porque tentar viver sozinho não tem como. Então eu quero te dar um presente, que é dessa pessoa maravilhosa aqui que você deve conhecer, Jesus Cristo. Uhum, a história claro. Dele. Porque ele foi uma pessoa foi um, que passou aqui na Terra, não sei se você acompanhou na Record, a novela. Tudo que ele passou aqui na Terra, os exemplos que ele deu. É. E que ele tá aí mostrando pra gente que a gente precisa ter o amor ao próximo,
que a gente precisa desejar coisas boas para as outras pessoas. Exatamente. Então é a história dele, que eu dou para você do fundo do meu coração. Ele morreu por nós naquela cruz, ele fez aquele sacrifício lindo e ele te ama demais. Que é a história dele que eu te dou de coração. Muito obrigada. Quem chegou aqui na gravação, que eu estou muito feliz, presidente Fernando Mauro Treza, meu padrinho Fábio Pereira, agora presidente da TV Suzano. Você está bem, presidente lindo? Aqui com a Mayara conhecendo. A gente terminou a gravação, você não veio para jantar junto com o padrinho, a gente jantou gostoso, né, Mayara? Você está bem? É verdade, mas não vai faltar oportunidade, né, Raquel? Até porque com o seu giro da gastronomia, a gente já conheceu excelentes restaurantes. A gente só gira, né? Vários tipos de culinária. Então, eu queria saudar demais a você, ao seu programa, a Mayara Magri, o Fábio Pereira, ao seu público telespectador que está nos acompanhando pela TV Guarulhos, pela TV Aberta, pela Com Brasil. TV Suzano. TV Suzano. Chique! Né? Daqui enfim. A pouco eu vou ter que anotar, né? Que bom, né? Que bom. E saudar também o nosso diretor, o Jorge, né, que está aí sempre com a gente. E olha, queria parabenizar pelo programa. A gente ouve muito as pessoas elogiando. Você, né, que já é uma figura televisiva desde a época do Clodovil. Né? Desde a época do Clodovil. E agora está aqui com a gente. E a gente fica muito feliz em ter você no nosso grupo, apresentando os programas do Giro da Gastronomia junto às TVs públicas. Lindo. Meu padrinho, ó, ouvindo tudo isso, eu só agradeço, sabe por quê? Porque já são 2 anos de TV Guarulhos e 1 ano de TV Aberta. E agora 2 semanas de TV Suzano. Ai, que lindo. E eu dou graças a Deus pela vida de vocês, porque obrigado por dar a oportunidade, por acreditar no meu trabalho. Desculpe, vou fazer a correção, mas para dizer o seguinte, e 1 mês de Com Brasil, onde inclusive assisti um programa seu na Ilha de Caras. Olha isso, olha lá, tá vendo? Olha, 1 mês de Com Brasil, como é que eu pude esquecer da Com Brasil, rede nacional, né? Porque eu vi a luta do presidente de perto, ele batalhando para conseguir, né, padrinho, a concessão dessa emissora, né? E ele conseguiu, foi vitorioso. Então eu agradeço mais uma vez. Padrinho, quero que você fale um pouco, né? Bom, Raquel, primeiro é uma alegria. A Com Brasil é de fato o nosso carro-chefe, o nosso projeto maior, né? Você já está precisando da sua listinha, né? Porque já está em tantas emissoras. Mas você merece, nosso diretor Jorge merece, porque o trabalho que vocês fazem é fantástico. E para nós é uma alegria ter um programa que fala de culinária, da cultura também, porque essa é a vocação da TV comunitária e que a gente aprendeu a fazer com o Fernando Mauro, que é a nossa grande liderança, e você segue aí os nossos princípios e por estar conosco. É uma alegria, viu, tê-la conosco. Viu? E para mim um grande privilégio você dizer que eu te descobri, é que descobrir a Raquel é tão fácil, porque ela chega num cara e brilha, né? Até uma pessoa distraída como eu descobrir a Raquel. Então, Raquel, para nós é um privilégio. Agora você está na TV Suzano, que é a caçulinha da Associação Brasileira de Canais Comunitários, Canal 9 da NET. Faço de público aqui agradecimento à liderança do Fernando, que ajudou muito na criação da TV, a envolver toda a comunidade. Já está OAB conosco, Sindicato dos Professores, Sincomércio, Lions, enfim, diversas instituições da cidade. E o Giro da Gastronomia também vai girar por Suzano. Eu só agradeço. Que bom. Né, Mayara? Nossa, parabéns. Agradeço demais. Agradeço a confiança. Vocês. Agradeço por acreditarem no meu trabalho, por estarem comigo nessa jornada, né? Porque é uma jornada. E nada sei. Nada sei, né? A gente a cada dia aprende, né, presidente? Raquel, eu queria perguntar se a Mayara estava aqui no restaurante para fazer algum prato para degustar. Não, às vezes você pega artista para fazer. Hoje ela veio para degustar? Hoje ela veio para degustar. Foi a parte mais tranquila, né? Fuade, porque eu tenho o quadro na cozinha com o meu ídolo, que eu falei para ela que eu recebo artista na cozinha e eu cozinho pro artista. E um dia ela vai cozinhar também? Um dia eu vou chamar ela. Você sabe que ela namora com o ator Flávio Galvão. Sim. Que tá na novela Jezabel, na Record. Ele tá indo pro Marrocos agora. E eu vou querer gravar com o Flávio, assim que terminar o contrato dele, os dois cozinhando. Ele porque cozinha a Mayara também. Cozinha. Eu cozinho mais, assim, faço tudo. Olá. Ele faz também, ele faz bacalhau, ele faz picanha. Olá. Olha só. Eu vou receber os dois na cozinha. Tá ótimo. Boa ideia, gostei. E também passa as redes sociais, contatos pra TV, pra Merchan, pra comercial. Divulga, presidente, por favor. Por favor, presidente.
Olha, eu acho que falar com a Raquel fala com a gente. Né? Justo. É, pode passar, para, se você quiser passar lá o site da TV Guarulhos, tvguarulhos3.com.br. É 3 porque nossa emissora na net é o canal 3, porque um é pouco, dois é bom. 3 é demais? E é nós, né? Tamo junto, família TV Guarulhos, e ó, vem com a gente. TV Suzano, vem com a gente. Maiara Magri, maravilhosa. Um beijo, muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Continue abençoando, tá? Obrigada por tudo, Maiara linda. Ah, foi um prazer. Giro da Gastronomia continua girando. Até já. Aê, boa. Tá jantando, né, linda? Então, um beijo. Eu te amo. Fica com Deus, tá? Obrigada por tudo. Lindo, maravilhoso. Boa noite, viu? Dá um beijo, amada. Vem cá, Maiara. Tudo bem? Essa é a mãe da Lilian, a linda. Olha, a atriz Maiara Magri. Como vai? Tudo bem? Tudo bem, ela tudo bom? Ela foi o esposo que fundaram aqui. Ai, que maravilha, né? Você tá sempre bonitona, né? É. Tá dormindo no formol. É. Depois me dá a receita. Obrigada. Um beijo, fica com Deus. Obrigada, viu? Aqui só tem gente maravilhosa, só. Sabia? É assim. Eu vou te levar bom. Até a porta, porque vamos. Eu quero que você volte. Eu volto. Pra mim foi um prazer imenso te muito receber. Obrigada. Foi obrigada muito pelo bom. Teu carinho, por me dar aí o prazer de estar no nosso programa. Eu desejo que Deus te abençoe ricamente mais ainda. Que assim seja. Tá? Amém. E que tudo aquilo que o teu coração desejar, Ele te dê. Amém. Tá bom? Tá bom. Eu obrigada. Te amo. Obrigada. Muito, muito, muito sucesso. E que seja o primeiro de muitos encontros da gente. Tá bom? Tá certo. Atriz Maiara Magri. Eu me despeço de você também. Muito obrigado por me deixar entrar na sua casa, pela audiência ao programa. Eu sou grata a Deus pela sua vida, tá? E lembre-se, pare de sofrer. Comece a entregar na mão de Deus, que Ele resolve tudo pra nós, tá? Um beijo grande no teu coração. Até o próximo programa Giro da Gastronomia. Tchau. Beijo.